O novo espacio que acolle a 19ª edición da concentración motar organizada pelo Clube Motar de Sabes xa respira un ambiente de calor, xeiro a gasolina, cervexas e boas vibraciones. Encontro inesperado con o socio número 1 do Clube Motar de Sabes, unha lenda viva, Eugenio Moreira, que recorda bons amigos de anos atrás. Pero hai de todo, unhas borracheras, unhas tías, de todo. Desde a primeira concentración, hasta agora, hasta 21 anos. 21. Sí, pero a primeira concentración, ¿cuándo foi? Pero no me recuerdo la 2001. Resgatamos de un traballo intenso o presidente do clube que faz un balanzo dese primeiro día. Muito boa, para já é muito boa. Não estávamos à espera, principalmente os estrangeiros estão de férias, estamos aqui cheios de espanhóis, holandeses, ingleses, pronto, esses estão de férias bem com o tempo, não é? Agora o pessoal que trabalha está a começar a chegar, mas está a ser muito bom. Já ultrapassamos as 300 inscrições. Quantas? Já ultrapassamos as 300. Está bem, não? Para... Mas basicamente esses 300 é tudo, grande parte é internacionais. Os espanhóis, está aí muita gente. Que também dia 25, como é feriado em Espanha, aqui na Galiza, acho que há muita gente que aproveita para fazer um fim de semana prolongado. Evidentemente, e como decías ontem, surpreende que venham muitos do sul de Portugal. Sim, já temos aí. Estão a chegar, não? Sim, já temos aí o pessoal de Faro, e o pessoal da zona de Lisboa, Cartaxo, está aí muita gente. E para sábado, uma programação intensa com um desfile de motas pela cidade às 19 horas. E à noite, os concertos voltam ao palco. E o show erótico internacional vai fechar este sábado para esquentar moito máis o clima, con certeza.